E aí, pessoal, beleza? Tudo jóia? Pessoal, vou estar mostrando aí pra vocês aí uns médios aí que eu acabei comprando da QVS. Eles são de 400 RMS, são de 8 polegadas e os meus de 10 polegadas lá, os Magnum Rex, eu acabei vendendo pra um parceiro meu. Aí eu tô aqui só com a caixa. Aí eu vou estar dando um jeito de colocar os de 8 lá, só pra eles não ficar parados aqui até dar o tempo de eu mandar fazer uma caixa para eles, beleza? E também vou estar gravando aí o som da Saveiro tocando de lona fechada com água e sabão na lona, beleza? E quem puder tá deixando o like aí, se inscrevendo aí, quem se não for inscrito, e tá compartilhando aí com o pessoal da família, com os amigos aí, muito obrigado, viu? Valeu! E aí, pessoal, aí ó, aí tá os QVS, vou tá abrindo aqui, ó, e só abrir só a primeira caixa que veio. Caramba, pesado, hein, uma mão só é fogo. Tá abrindo aí. Novinho, zero bala. Vamos tirar ele daqui. Vamos ver o que veio. Veio um calendário, mandaram. Veio manualzinho. Veio 810, mas o meu é o 808. Sei lá porque que veio esse manual. É de 8 polegadas, é o 808. Deixa eu sentar aqui para estar mostrando para vocês mais melhor. Aí, ó. Olha aí, ó. MGS 808. Aí aqueles Magnum Rex de 10 polegadas, meu de 550, eu passei para um parceiro meu. Passei os dois lá, tá aqui em casa ainda, tá comigo. Ele vai estar vindo buscar. E aí, pessoal, ó, acabei tirando o outro aí, ó. Dá uma olhada aí. Olha aí. Vamos ver se é bom mesmo, né? Aí eu vou estar mandando fazer a caixa lá com o nosso parceiro do Ceará. Vamos ver, né? Ó, de levinho. Veio bem centralizadinho. Só botar pra moer. Fazer a caixa e botar pra moer. Faz a maquininha que hoje eu faço xerecade. Faz a maquininha que hoje eu faço xerecade. Faz a maquininha que hoje eu faço xerecade. Ela quer se envolver, tá querendo perigo. Falando em inglês, não é português, tu não se ilude. Falando em inglês, não é português, tu não se ilude, tá?
pus in the me foot e eu pus in the me foot e eu pus in the me foot e eu fuck baby, baby, tenta em cima do menor, tenta em cima do menor, faz o fucker, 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 tenta em cima do menor, tenta em cima do menor, faz o fucker, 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 tudo tranquilo, tudo tá fora do normal. Pega a visão, esse é o Felipe original.